perceberam, mas no final do vídeo teve um efeito a mais aí, que foi a Zefa, tadinha, ela tava dormindo e quando eu fiz o glissando aqui ela assustou. Oh meu Deus do céu, tadinha. Mas é isso aí, Beto, valeu aí mais uma vez pela música, tamo junto. Deixa o like aí embaixo, compartilha com quem você quiser e se inscreve no canal que a gente tá chegando aos 10 mil inscritos. É isso aí, gente, valeu.